Fala galera, sejam bem-vindos a mais um módulo do nosso Teoria para o Enem. Hoje falando sobre movimento retilíneo uniforme. Eu sou o professor Bruno Rinaldi, de Física, e a gente vai estar tratando desses principais temas aqui de forma rápida, para você poder entender melhor essa teoria e esses conceitos da tão temida física, que a galera sempre acha, nossa, complicado física, e vocês vão ver que não é nada disso, beleza? Hoje, então, vamos falar de um dos temas mais importantes da física que sempre cai em todos os vestibulares, sempre tem alguma questão falando sobre o tal do movimento retilíneo uniforme. Eu sei que você pode estar pensando assim, poxa, Rinaldo, mas o que é esse movimento retilíneo e uniforme? E assim, o nome pode parecer complicado, mas é uma coisa bastante simples, na verdade. Vem comigo, dá uma olhada para cá, ó. O que é o movimento uniforme? Você repara que eu tirei a palavra retilíneo. O movimento é mudar de posição. Então, se alguma coisa, dentro de um determinado ponto de vista, está mudando de posição, ele está em movimento. Você tem que tomar cuidado, porque mudando o ponto de vista, essa parada pode não estar em movimento. Como assim, Rinaldo? Me explica melhor. Vamos lá. Se você está dentro de um ônibus, a pessoa que está do teu lado não está em movimento é em relação ao seu ponto de vista. Você olha para a pessoa está parada do teu lado. Mas, no ponto de vista de uma pessoa que está fora do ônibus e vê esse ônibus passando na sua frente, ela vai ver tanto essa pessoa quanto você em movimento. E aí a pergunta é essa, as pessoas estão ou não estão em movimento? E aí a resposta é, depende do ponto de vista. Em física, ponto de vista a gente chama de referencial. Então depende do referencial. No seu referencial, está parada. No referencial da pessoa que está do lado de fora, está em movimento. Beleza? Agora, suponha então que num referencial determinado, um corpo está em movimento. Ele está em movimento, mas ele está andando em linha reta. E por isso a gente determina que o movimento é retilíneo. Beleza? Então, vamos por partes, né? Movimento retilíneo. Está em movimento em linha reta. Ele não faz curva, não muda a trajetória de forma alguma. Ele está sempre ali naquela reta. Beleza? E o que é o uniforme? E essa é a palavra mais importante desse termo movimento retilíneo uniforme. Uniforme significa que a velocidade não muda. Ah, quê? Você está andando 80 km por hora num ônibus, num carro, em linha reta, e você não vai, de forma alguma, mudar essa velocidade. Ah, mas se tem um sinal, 80 km por hora. Ah, mas tem que fazer uma curva. Continue em linha reta. Mas eu vou sair da pista. Continue em linha reta. Mas tem um boizinho passando na frente. 80 km por hora. Esse é o movimento retilíneo uniforme. Ah, Rinaldi, mas isso não existe. Nunca tem um movimento retilíneo uniforme, então. Só tem em alguns trechos, em alguns pequenos pedaços, você pode considerar que aquele movimento é retilíneo uniforme. Por exemplo, numa parte da pista, quando você está com um carro andando 80 km por hora em linha reta, é um movimento retilíneo uniforme. Um trem que está se movimentando nos seus trilhos de forma reta, né, um segmento dos trilhos que está em linha reta, e ele está mantendo uma velocidade de, sei lá, 100 km por hora. É um movimento retilíneo uniforme. Então, o movimento retilíneo em linha reta e uniforme, sem mudar a velocidade, pelo menos naquele trecho. Beleza? Isso é o tal do movimento retilíneo uniforme, que a gente representa por MRU. Então, é aquele em que a velocidade não muda, ou seja, ela é constante. Falar velocidade constante, então V constante, estou abreviando aqui, ó, CTE. O V constante significa o quê? Que o corpo não acelera nem freia. Ele não tem aceleração, nem positiva nem negativa. Ele só mantém aquela velocidade sempre. Beleza? Depois a gente vai ver a situação em que ele tem aceleração. Mas agora, no movimento retilíneo uniforme, não existe aceleração. A velocidade é sempre a mesma. Então, se a velocidade não muda nunca, quase todos os exercícios eu consigo resolver com essa definição aqui de velocidade média. O que é velocidade média, Rinaldi? Então pensa comigo. Uma pessoa saiu às 7 horas da manhã para fazer uma corrida. Ela saiu de um ponto da estrada, que era o quilômetro 80 dessa estrada. Beleza? Ela chegou 2 horas depois no quilômetro 100 dessa estrada. Deixa eu te perguntar, quanto que essa pessoa percorreu? Qual o seu deslocamento? Essa palavra, deslocamento, é uma palavra bonita para falar.
qual foi o espaço que ela percorreu. Tá? Basicamente é isso. Tem algumas restriçõezinhas, mas quanto que ela andou aqui? Então, se ela saiu do 80 e foi para o 100, quanto que ela andou? Ela andou, o deslocamento dela foi de 20 quilômetros. Então, esse deslocamento de 20 quilômetros ocorreu em quanto tempo? Ele saiu às 7 da manhã e chegou às 9 da manhã. Então, o intervalo de tempo foi de 2 horas, de 7 para 9, 2 horas. Concorda? Então, ele percorreu 20 quilômetros num tempo de 2 horas. Então, qual foi a sua velocidade média? A velocidade média é o espaço que ele percorreu, o deslocamento, dividido pelo tempo. Beleza? Nesse caso aqui, vou colocar aqui ó, do ladinho para vocês poderem ver, a velocidade vai ser o deslocamento 20 sobre o tempo 2, o que vai dar uma velocidade de 10 km por hora. Está aí. Essa é a velocidade média desse exemplo que eu coloquei aqui para vocês. Tranquilo? Agora, repara a unidade que eu estou usando, que foi quilômetro por hora. E normalmente é a unidade que a gente mais usa aí no nosso dia a dia. Quando você está andando de carro, você vê aí 80 km por hora, 60 km por hora. Tranquilo? Isso aqui no Brasil, né? Em outros países, por exemplo, nos Estados Unidos, eles usam milhas por hora. Na Inglaterra também. Então existem sistemas diferentes. Mas nenhum desses sistemas, nem o quilômetro por hora, nem o milhas por hora, é o que é utilizado no mundo inteiro. Ou seja, o definido como sendo um sistema internacional. No sistema internacional, o correto é usar o espaço em metros e o tempo em segundos. E aí a velocidade ficaria em metros por segundo. Você já deve ter ouvido falar disso, mas não é muito comum, né? Imagina assim, poxa, eu dei uma corridinha. Ah, qual é a velocidade que você faz, mais ou menos? Ah, eu faço mais ou menos 3,6 metros por segundo. Tu vai ficar meio assim, caraca, metro por segundo? Se você fala 10 km por hora, beleza. Aí você tem uma noção da tua velocidade. Tranquilo? Então, apesar do quilômetro por hora ser mais utilizado, o sistema correto a ser utilizado no mundo inteiro é o sistema internacional, que é o metro por segundo. Então, a velocidade é isso. Você pega o deslocamento e divide pelo tempo e coloca na unidade que ele te deu. Nesse caso aqui, quilômetros por hora. E no sistema internacional tem que ser o metro por segundo. Renato, como é que eu faço se ele der quilômetros por hora e eu precisar passar para metros por segundo? Então, existe uma conversãozinha muito fácil, que é essa daqui. Quando está em metro por segundo e você quer passar para quilômetro por hora, você multiplica pelo número 3,6. E quando está em quilômetro por hora e você quer passar para metro por segundo, você divide pelo número 3,6. Esse número é como se fosse uma taxa de conversão, tipo real e dólar. Atualmente, um dólar é mais ou menos 4 reais. Então, se você tem um dólar, você multiplica por 4 e você acha 4 reais. Tudo é dinheiro, mas as unidades são diferentes. Aqui é a mesma coisa. Tudo é velocidade, mas as unidades são diferentes. Metro por segundo é diferente de quilômetro por hora. Então, o metro por segundo, ele vale 3,6 km por hora. 3,6 km por hora valem 1 metro por segundo. Beleza? Essa é a taxa de conversão. E o número 3,6 tem a ver com esses valores. O quilômetro é 1.000, uma hora tem 3.600 segundos, e aí surgiu esse número 3,6. Em resumo, se o cara fala para você, ah, eu estou andando a 36 km por hora, divide por 3,6, dá 10 metros por segundo. Beleza? Tranquilo? Agora, essa equação V delta S delta T é a definição do que é velocidade média. No movimento uniforme, como a velocidade não muda, a velocidade média é a mesma velocidade a qualquer instante. Muitas vezes a gente pode resolver a questão com essa equação aqui, com essa definição, e outras vezes você vai precisar usar o que a gente chama de função horária. Função, tipo função da matemática mesmo. Só que essa função horária, ela descreve a posição de um móvel, de alguma coisa que se move. Porque a gente fala móvel em física, você fica achando que é um armário. Mas não é isso. Móvel é qualquer coisa que se move. Um carro é um móvel. Você é um móvel. O móvel é um móvel. Ah, e por que que a casa é imóvel? Tenta tirar a casa do lugar. Beleza? Então, móvel é qualquer coisa que sai do lugar. E a função horária descreve a posição do móvel
daquele corpo que sai do lugar, num tempo qualquer. A posição dele é dada pela posição inicial, ou seja, da onde ele sai, mais a velocidade vezes o tempo. Então, por exemplo, se eu estou andando a 10 km por hora, que é esse caso aqui, e aí eu preciso andar por 2 horas, o que que você vai fazer? 10 vezes 2, mais da onde eu saí, vai dar exatamente a posição que eu cheguei. Vamos dar uma olhada nesse próprio exemplo aqui, a gente usando a equação horária. Eu vou escrever assim, ó. S é igual a S0, que, da onde ele saiu. Ele saiu do 80, mais a velocidade. Nós descobrimos que a velocidade é 10. 10 vezes o tempo, que nesse caso aqui a gente falou que foram 2 horas. 2. Ou seja, a equação horária ficou... Na verdade, a equação horária seria S é igual a 80 mais 10T. Essa é a equação horária desse movimento. Por que que eu escrevi a equação com T e não com 2? Porque agora eu consigo descobrir a posição dele num tempo qualquer. E aí sim, vamos usar o 2. Então, em T igual a 2 horas, o que que a gente tem? Temos S igual a 80 mais 10 vezes 2. 10 vezes 2 dá quanto? 20. 20 mais 80, S igual a 100 quilômetros. E aí você pode ver que bate exatamente com o que a gente viu aqui. Ele sai do 80 e 2 horas depois ele está na posição 100. Ah, entendi, Rinaldo. Então essa equação aqui eu consigo descobrir a posição dele num tempo qualquer. Exatamente. Então, fazendo pela função horária, você vai descobrir a posição do corpo num tempo qualquer. Mas isso só serve se o movimento for uniforme, ou seja, se a velocidade não mudar. Vamos dar uma olhada num exemplo aí para vocês. Essa primeira questão aqui fala assim, ó, um passageiro de ônibus está transitando por uma rodovia quando vê uma placa indicando que faltam 36 quilômetros para chegar a um restaurante. A partir desse momento, ele marca o tempo até passar pela frente desse restaurante. O tempo marcado foi de 30 minutos. Qual a velocidade média do ônibus nesse trajeto? Então, o que ele está querendo saber é a velocidade média, e ele diz 36 quilômetros em 30 minutos. Aqui, eu não preciso usar a equação horária. Vamos comigo. Eu vou usar, então, para resolver essa primeira questão. Eu vou colocar aqui, ó, a velocidade é o que eu quero, o espaço que ele vai percorrer é de 36 quilômetros e o tempo foi de 30 minutos. Vou botar aqui 0,5 horas. 30 minutos, 0,5. Beleza? E vou usar essa equação, o V delta S delta T. Vem comigo. V vai ser 36 quilômetros, que é o espaço, no tempo de 0,5 horas. Poxa, Rinaldo, não sei fazer conta com 0, tira vírgula. Se eu andar uma vez com essa vírgula para cá, é só botar um zero aqui. Pronto. Ficou 360 dividido por 5. E essa você sabe fazer. Vai lá, 360 dividido por 5 vai te dar 72 km por hora. E essa vai ser a nossa resposta. Dá uma olhada aí. 72 km por hora. Letra A. Beleza? Tranquilo? Valeu, galera. Grande abraço.